Barco Hospital Militar China, lori médico husi República Popular China, atohalau tratamento durante semana idei hedili. Antes halau tratamento, comandante Barco Hospital Militar China, almirante Guan Bailing, acompaña husi embaixador República Popular China y a Timor-Leste, Liu Hongyang, sexta-feira ne, hasurumalu ho presidente República Francisco Guterres Luolo. Afoi a sorumalu ho presidente Repubblica, almirante Guan Bailin garante visita barco ospitale se hametin diaclitan cooperação amizade internacional rua. 各位媒体朋友，刚才呢，我在大使陪同下拜会了总统阁下。 Agora, né, a mim encontro com o Presidente da República Timor-Leste, Francisco Guterres Luolo, ao explicar para o Presidente da República o objetivo no conteúdo que visita o barco militar Sinania, na Bahia Timor-Leste. O Presidente da República explica a Miami com a cooperação e amizade entre Timor-Leste e Sina, e a visita do barco né, se implementa no se desenvolve de Aclutan, cooperação e amizade entre Nação Rua, no aprofunda de Aclutan e tem amizade. 我们会用真诚的爱心、精湛的医疗服务来服务于广大的民众。谢谢大家。 Barco Hospital Militar China Torre Timor-Leste e Alorong Salulu Resintolu Fulan Dezembro atolau tratamento saúde gratuita durante semana ida. Ijaes Fernandes, Ferdi Soares, Jemen.